sabe? Eu derreto o metal e fundo, faço. Não, não, troca a boca, tá cheio de óleo. Tem? Aqui, ó, eu tô vendo a questão de graça do lado. Lá não tem. Aqui tem, olha lá, olha lá, olha lá. Pegar não, ele vai me ter um pouco pra cá, não vai pegar ela. Aí quando ela foi, ai meu Deus do céu, se for embora eu pressão não. De 11 à meia-noite e meia e de 3 às 4 horas.